Um belíssimo solo de violoncelo do premiado músico Zuil Bailey. Ouve-se ao fundo, misturando-se com as notas harmoniosas, ruídos de monitores de frequência cardíaca e respiratória, que soam em repetição no tempo. Bailey está de olhos fechados, sentado ao lado de algumas incubadoras de uma UTI neonatal num hospital do Texas, Estados Unidos. Ele é diretor artístico desde o ano 2000 do Pro Música, um grupo que toca em centros médicos para ajudar no processo de cura de pacientes. A música é projetada para acalmar e curar. E você vê que há uma mudança no estado da saúde dos pacientes, disse Felipa Solis, diretora executiva da El Paso Pro Música. Acrescenta ainda que tocar música para pessoas hospitalizadas é uma extensão da missão do grupo de tornar a música clássica acessível a todos. Pacientes no hospital, desde o início da vida, na unidade de terapia intensiva neonatal, até o final, recebem música por razões confortantes. E é realmente incrível de ver. Ainda estamos longe de descobrir tudo o que a música é capaz de proporcionar às nossas almas tão imaturas. Seu poder misterioso e soberano se estende sobre todos os seres, sobre toda a natureza. Efetivamente, a lei das vibrações harmônicas rege toda a vida universal, todas as formas da arte, todas as criações do pensamento. É um meio seguro de elevar o pensamento às alturas sublimes, onde reside o talento inspirador. Ela introduz equilíbrio e ritmo em todas as coisas. Influi até sobre a saúde física, por sua ação sobre os fluidos humanos. Sabe-se que Saul, em suas crises nervosas, mandava chamar Davi, que com os sons de sua harpa acalmava a irritação do monarca. Em todos os tempos, e ainda em nossos dias, a arte musical foi aplicada à terapêutica e com resultados positivos. Multiplicam-se os estudos na área, mostrando os benefícios do contato com as artes para crianças, jovens e adultos. A expressão artística, quando comprometida com o belo e o bom, sensibiliza e penetra no profundo do espírito, colocando-o em contato com a beleza universal que provém de Deus. E a música realiza esta tarefa de uma forma toda especial. Para muitos, é a mais sublime das artes, pois melhor que a palavra, representa o movimento, que é uma das leis da vida. A música é a própria voz do mundo superior. Que a música esteja em nossas vidas, não apenas como um entretenimento. A verdadeira arte não existe somente para entreter, e sim para elevar o ser. Que possamos escolher momentos para ouvir músicas feitas para a alma. As que nos enternecem o coração. As que, de alguma forma, nos remetem a outras esferas mais sublimes. O homem precisa contemplar o excelente para desenvolver seu bom gosto. Que a arte sensual, ainda tão presente neste mundo, possa ir dando lugar a uma arte mais madura, comprometida com propostas transcendentes, que faça pensar e, acima de tudo, seja sempre o belo expressando o bom.